Nunca vi bonito ele ali. Que tá? Nunca vi ele ali. Saiu por favor, é bom. Saiu por favor. Aí saiu por favor. É, eu saiu por favor. Que onde? É, bateu de acalhão, só tá mal. Aí. Não. Hã? Que anula? Agora eu já falo. Eu vou, eu vou, eu vou. Eu vou, eu vou, eu vou. Eu vou, eu vou, eu vou.